Então, pessoal, boa noite. Estamos aqui diretamente de Camboriú, abrindo essa live linda. Mentira, não é live. Aqui não tá pegando internet, muita gente aglomerada. A prefeitura disse que esperava em torno de... quantas pessoas? 700 mil, 1 milhão de pessoas. Eu hoje vou me preparar para a virada de vermelho. E a nossa querida Liz, de vermelho. Esperança em 2024. Aí, fechou. Vamos ver depois, eu acho que a gente tá aqui sentadinho na beira do mar. Não tão na beira do mar, o mar tá aqui um pouquinho pra frente. A gente se sentou pertinho dos drones. A gente vai ter um espetáculo com 1000 drones aqui na beira do mar. E vamos ver se a gente vai se posicionar logo depois, porque a gente vai querer ficar perto da saída, né? Pra poder sair rapidão e não ficar preso no trânsito. A Marte Camboriú, vamos pegar aqui a imagem dos drones, pessoal, que vai se posicionar melhor para ver os drones. Consegue verificar aqui várias pessoas dando manutenção ali, né? Conferindo um a um para ver se é certo. Está aqui o espetáculo que já foi feito. A gente não vê. Se for pra trás do painel, pegou. Ai, fica aí, fica aí. Não, é igual, né? Na frente não foi tão bom.